Silêncio total. Até os animais. Ah. O vilarejo foi atingido por alguma doença? Flávius, aquele traidor, fez isso. Já era pra gente ter arrancado as tripas dele faz tempo. Vamos até a câmara. Soldados romanos. Devem ser do Flávius. Muitos foi tudo obra do Flávius. Ele trouxe o César e os romanos para cá, com a intenção de conseguir poder. Confiamos nele. Fomos tolos.
Mas por Hades, o que está... É Dumbledore's informazione! Tem algo perigoso lá. Pelo grande Deus, Amon. Está abrindo. Cuidado, não sabemos o que tem dentro. Vamos descobrir o que aconteceu. Baia, isso é um sonho? Nós entramos no Duarte. Quem poderia imaginar um lugar desses? Homem nenhum devia chegar tão perto dos deuses. Foram os deuses mesmo? A história da humanidade está aqui. Bayek! Bayek! É o Epsilon. Ah, meu Sene! Sua vida aqui neste deserto terminou. Tiraram meu maior amigo de mim. Temos que correr até o Flávio. Não! Não podemos deixar ele aqui. Ele merece um funeral decente. Pode ir, Bayek. Estou com você. O Hepzefa não sabia nada sobre a Ordem. Eles não tinham razão para matá-lo. O Flávio arrancou o coração dele para me dizer uma coisa. Foi ele quem matou o Kemo. Meu amor, vamos nos vingar. Bayek. Ah, você achou o pobre Epsepa. Rávia. Aconteceu. Foi horrível. Chefes romanos entraram na Câmara do Templo. Os Septímios e o Flávios tinham objetos que abriram a Câmara como uma ação divina. Epsepa tentou impedir os dois, mas eles agrediram ele. Quando entraram na Câmara, apareceu um fogo azul. Fugi, mas foi inútil. Todos no vilarejo perderam consciência e caíram como bonecos. Eles destruíram Siwa. Eles devem morrer! Precisam dar um fim nisso. Bayek, Aya, vocês têm a força e o apoio das orações de todo o vilarejo. Vamos deixar o Hepzefa descansar. Depois, buscaremos justiça. Deixe os embalsamadores chegarem. Oramos para que Anubis aceite este ornamento no lugar de seu coração. Para que Epsepha ande livre nos campos de Junco. Epsepha, velho amigo. Bayek, o Epsepha ficaria feliz se você ficasse com isso. Era a arma da qual tinha mais orgulho. É uma honra. Ah, o pêndulo.
Alguns aldeões capturaram um soldado romano e interrogaram ele. O Flávios foi para Cirene. E o Septimius para Alexandria. Vou matar Flávios. Tem uma fazenda na fronteira de Cirene. Alguém pode ter visto o Flávios passar por lá. Já eu... vou cortar e tirar o coração do Septimius. Sinto que aonde quer que vamos, a tragédia nos segue. Talvez devêssemos nos conformar. É difícil. Não quero abandonar tudo, mas... toda vez que penso em você, penso em Kemo. E em tudo o que perdemos. Eu também. Então agora, a morte nos guiará. Adeus, Aya. Dessa vez, Flávios não vai escapar de novo. Ha!
Vou! Uma terra de campos exuberantes, pisoteada pela ocupação romana. Uou. Deve ser a fazenda que a Aya disse. Alguém deve ter visto o leão passar por aqui. Seu inimigo. Desculpe, só que ele tinha um coração tão bom. Uma vez me fez cuidar de um cão ferido que ficou preso em sua armadilha. Por que ele faria isso? Eu já vi isso antes. Venci o A. Tô atrás do devorador de almas responsável, Flavius. O procônsul? Aquele saco de merda matou meu filho. Destruiu meu vilarejo. E agora marcha na sua terra com a luz de Amon-Ra. Vamos. Olhar a fazenda. Achar sobreviventes. Sou Baek, disse o A. Praxila, desta terra enlouquecida. Por que Flavius faria isso? São só pobres fazendeiros de Siwa. Eles estavam no caminho. Ainda tem soldados aqui. Temos que ter cuidado. Nenet, você está bem? O que aconteceu aqui? Os vermelhos e o sujeito com a cabeça de leão. Levaram os que podiam trabalhar. Camponeses, meu filho Kader. Todos. Então, ele veio. Olhos negros encobertos como um corvo. Eu queria jogar pedras para ele ir embora. Algo dourado, brilhante nas garras dele. Ele as ergueu e todos sucumbiram à sua frente. Alguns por conta própria, outros feridos por parentes. Não foi algo natural. Todos choravam, gritavam, corriam, morriam. Como vocês... Ninguém vê a pobre Nenet. Uma velha de olhos tão turvos. Mas eu vi eles. Não gritei. Mordi a língua até engasgar com sangue.
Nós vamos achar os homens que fizeram isso. É melhor correr. O corvo voou ao norte para a casa da caçadora. Diziam os fiados dos vermelhos. Você vai trazer o Cadia de volta? Vou tentar. O Flavius também levou o meu filho. Vamos levar Nenete até a carroça. Vai seguir o Flavius? Sim. Pelo seu filho? Por todos os filhos. Você sente muito a falta dele? Todas as horas, dormindo ou acordado. Vocês vão se encontrar nos campos de Junco. Espero que sim. Nenet falou da casa da caçadora? Sim, Cirene. O brilhante bastião da conquista romana. Fica ao norte. Se Flavius está lá, vou achar ele e destruir cada pedaço do seu carro. Chegando em Cirene, procure pelo meu amigo Diocles. Eu deixaria até a minha vida nas mãos dele. Como magistrado, ele ouve pedidos na Ágora. Dê isso a ele. Espero que isto cure a loucura desta terra. Rezo para que alcance sua justiça, Bayek. Por que levariam Cadi? A cidadela põe uma grande sombra sobre Cirenaica. Há boatos de que o general Agripa e o Flavius se preparam para a guerra. Contra o Egito? Você duvida da ambição deles? Não. Eles não vão parar se eu não intervir. Vou levar a Nenet até minha clínica em Balagrai, ao sul do templo de Esculápio. Embora as coisas não estejam calmas por lá. Vou te achar se eu puder.